Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bora lá para mais um vídeo, mas antes, curte, comenta e se inscreve no canal. Gente, antes de mais nada, eu quero deixar um recado aqui para vocês, para deixar bem explicado. Eu não aceitei Jesus. Eu não fui na frente e falei, me converti. Não, eu estou indo devagar. Eu estou em processo de aprender como é que é, de voltar ao ritmo que eu já tive um dia na minha vida. Então vocês não vêm querer apontar dedo pra uma coisa pra vocês. Deus é amor, mas também é fogo consumidor. Eu não firmei o compromisso com ele. E eu tô em processo de libertação. E foi o que eu falei, vocês vão me ver xingando, vocês vão me ver ouvindo música, né? Que eu já perco logo a benção, porque eu ainda tô em processo de libertação. Batizada. O dia que eu fechar esse compromisso com Deus, aí é seletiva, porque a vida é isso aí. Eu não fechei compromisso com Deus. Também não devo satisfação pra vocês. Mas pra deixar as coisas bem claras, porque as pessoas adoram julgar como se a vida delas fosse limpa. Meu trabalho é meu trabalho. Vou domingo ao culto, vou segunda ao culto, quantas vezes eu quiser. Entendeu? E outra coisa, vocês que se dizem, eu sigo crente, eu sigo cristão, porque cristão é minha avó. Entendeu? Uma mulher cristã que entende, né, que a neta dela tá em processo de libertação, e qual o trabalho dela? Me dá amor falar de Deus, como muitas pessoas têm a paciência de me explicar. Essa semana mesmo eu tava conversando com esse maravilhoso do Felipe Valadão, que falou pra mim, minhas portas estão abertas, eu e minha esposa, para receber você na nossa igreja, para você, quando se sentir enfraquecida na busca, você precisar de alguém para te ajudar, para te auxiliar. O Johnny, minha prima, sabe? Pessoas bacanas. Elaine Martins, que sempre ora por mim, que eu tenho muito contato, que é muito minha amiga, né? Então, gente, vamos falar menos, tá? Porque tem muito trazer as pessoas próximo para perto de Deus, sabe? Sem julgamento, sem olhar preconceituoso ou qualquer que seja tipo de qualquer que seja o tipo de maneira que a pessoa leva a vida dela, enfim. Ok, canto funk, bebo minha cerveja e eu tô em processo de libertação. Quando eu achar que eu não tenho mais que beber minha cerveja e não tenho mais que dançar meu funk até o chão, isso é uma coisa que Deus vai mudar. O Espírito Santo vai mudar. E aí, o que vocês acharam? Se gostou, curte, comenta e se inscreve no canal.